Oi pessoal, eu sou o Ricardo Rojas, sou fotógrafo, fundador da Mob Grafia Cultura Visual e eu estou aqui hoje no Cultura Visual com a turma do Fototec. Eu falei isso outro dia para eles e deram até risada. E a gente vai falar muito agora sobre a Fototec, o Felipe, o Clóvis, tem mais um que é o fundador que não veio também? É, o fundador é o Clício Barroso, no caso. Tá, o Clício. Né? O que não veio é um dos diretores também, que é o Mabon. Estava com uma demanda de trabalho e não conseguiu acompanhar. Gente, agradeço a presença de vocês e a gente tem bastante coisa para falar hoje, hein? Opa, eu acho que esse assunto é um assunto que interessa muito ao mercado da fotografia. E aí eu quero primeiro que cada um fale um pouquinho. A gente não tem muito tempo aqui. Então cada um fala um pouquinho de como é que começou a Fototec e por que que começou. Bom, a Fototec começou de uma lista lá em 1995, mais ou menos. Ah, a gente não era nem nascido. Era. O Clício fez essa lista na internet, era uma lista de e-mail. E dessa lista, em 2006, foi fundada a Fototec, depois. Tá. Oficializada e tal. E era uma lista, segundo o próprio Clício fala, que com o objetivo de fomentar a fotografia, ajudar novos fotógrafos, principalmente. Porque os fotógrafos acabam sempre reclamando, entra um fotógrafo no mercado e atrapalha, etc e tal. Só que os fotógrafos que estão atuando não trabalham para ajudar esses novatos que entram e que realmente podem atrapalhar o mercado. Então, aí em 2006 foi fundada, o Clício foi presidente por uma época, ele ainda participa como sócio e hoje chegamos até aqui, eu estou na diretoria. Vocês vêm de que área? Como é que vocês chegaram na Fototec e entraram na diretoria? Porque assim, acaba sendo, de uma certa maneira, uma encrenca, né? É um trabalho burocrático, tem toda aí uma estrutura para você tomar conta, tem que lidar com egos nessa área que a gente trabalha. Sim. É uma luta diária, né? Bem, eu sou jornalista por formação, acabei não exercendo a profissão. Vim para São Paulo, sou de Presidente Prudente. Oh, que maravilha! Mato Grosso do Sul. Essas pessoas saem do interior tão bacana, gostoso, uma cidade que não é uma cidade pequenininha, e vem para São Paulo, essa loucura aqui, né? Pois é. Cheguei aqui em busca da fotografia e me envolvi com cinema publicitário. Foram 7 anos. É mesmo? Cinema publicitário e longa-metragem. Produtora? Produtora. Que legal, Como freelancer, em diversos... eu tive uns acidentes no meu percurso também. Mas eu não fazia cinema por amor à arte, queria fazer cinema para ganhar dinheiro. Eu trabalhei numa produtora como diretor de fotografia há 3 anos. E no meio do caminho eu fui fugindo, fazia fotografia em paralelo e chegou um momento, depois que meu filho nasceu, eu falei, bem, acho que agora é a hora. E aí já tem 12 anos, 11 anos que eu me dedico exclusivamente à fotografia. Legal. Então, e buscando contatos, buscando me aproximar de grupos, encontrei a Fototec. Entrei como associado por um período e fui caminhando até chegar na diretoria com o Clóvis, com o Mabon, com outras pessoas que... Clóvis vem da onde? Passaram por Conta para a turma. Eu sou daqui do estado de São Paulo, de Sorocaba. Muita gente confunde porque eu morei 20 anos em Recife. Poxa. Aí acho que eu sou de lá. Tenho filho e tudo lá. E eu faço fotografia de escola. Tá. Foto escolar. Já faz uns 20 anos que eu faço foto escolar. E também me aproximei desde o grupo de e-mail, que estava na Fototec. E depois eu comecei a me envolver mais e acabei sendo chamado para a diretoria. Tá, e vamos falar então um pouco, assim, o negócio foi, vocês entraram como associado na Fototec, e aí foram se envolvendo cada vez mais com a associação. Sim. E aí viraram, estão na diretoria. Exatamente. Cuidando da gestão disso daí. É, e como você falou, é um serviço voluntário, quer dizer, é complicado, porque demanda tempo. É, mas assim, ao mesmo tempo é gostoso, porque a gente realiza algumas coisas. No domingo você estava lá, você viu, a gente foi lá ajudar vamos falar disso já. Uma ação evento, muito bacana, uma ação né? do Marco Aurélio e tal. Então a gente participa, tanto participa com outras instituições, outras pessoas, como a gente mesmo promove. Então isso eu acho que recompensa. Quantos legal. Associados tem hoje? Hoje nós temos em torno de 350 no Brasil inteiro. Puxa. Então tem um núcleo bastante forte, São Paulo, Rio, Minas, Belo Horizonte e Pernambuco. E para quem está no live aqui do Face, que isso daí vai ficar, vai ficar lá na rede, qual é o grande benefício que vocês veem da pessoa se associar? Qual
principais? Então, assim, os principais, eu acho. Porque, assim, a associação oferece várias possibilidades, várias coisas bacanas. Mas, assim, os principais e que vocês veem que são coisas, assim, que o fotógrafo precisa e consegue ser atendido quando ele se associa. Eu acho que tem várias vantagens. Uma vantagem, assim, muito grande que eu considero e que muitas vezes a pessoa não percebe é o network que a gente pratica dentro da Fototec. Então, tanto para novos trabalhos, hoje em dia eu tenho assim uns 4-5 trabalhos grandes, 3 eu consegui com os amigos da Fototec. É. Conseguiu através deles? Através deles e com eles. Tá. Então, isso é um. Além do que, dúvidas, se tem uma dúvida, coloca lá, tem um grupo no Facebook. Tá. Você coloca no grupo, sem exagero, 10, 15 minutos você tem uma resposta. Então, assim, tem muita gente legal. Tem o Ig lá, por exemplo, o Ignacio, sim, né? Sim, amigão de muito tempo. O cara é uma enciclopédia. E ele, tudo que você pergunta, ele sabe e ele responde. Ele ajuda. Está sempre disposto a... Ele é um deles. Então, tem muita gente. Então, qualquer dúvida que a pessoa tenha... O Newton, o Diego Rousseau. Então, são pessoas que ajudam. E a gente mesmo sabendo menos, a gente sempre tem alguma experiência para ajudar. E tem muitos, tem fotógrafos mais, menos experientes do que a gente, tem mais. Sim. Então sempre é uma mescla. Dá para trocar informação pra trocar com todo muito. Mundo e todo tipo de informação. Todo tipo. E assim, vem por outro, por exemplo, o cara precisava de um fotógrafo de Fortaleza. Aí tem um fotógrafo lá. Então pega trabalho. Tá. No Rio, então sempre distribui. Para quem está nesse... Porque assim, hoje a gente vê essa coisa de muita gente usando o celular para fazer imagem e tal. Qualquer tipo de fotógrafo, vamos dizer assim, qualquer nível de fotógrafo pode se associar? Sim, todos os fotógrafos. A associação começou com um nicho, com a proposta de fotógrafos profissionais. Tá. Mas isso veio se transformando no decorrer do caminho e hoje recebemos tanto estudantes, assistentes, hobistas e os profissionais também. Então, inclusive, por exemplo, estudante tem 50% de desconto. Exatamente. A gente acha que é um público interessante, tanto para eles como para nós. Lógico. Porque eles estão entrando no mercado, é bom que eles tenham uma convivência com fotógrafos mais profissionais, experientes. E assim, e hoje em dia tende o fotógrafo mais experiente a achar que uma associação... Mas, resgatando um pouco, associação é uma junção de pessoas com interesses comuns. Sim. Então... Pega que aquele fotógrafo mais antigo, mais experiente, ele tem o mesmo interesse comum de um novo. Sim, lógico. Embora em momentos diferentes da vida, mas o interesse é o mesmo, é que a fotografia cresça, que ele tenha mais trabalho e tal. Então, mas a tendência dos mais antigos acharem que não valorizarem a uma associação. Tá. E a gente hoje está mirando mais os fotógrafos novos. Vocês ainda têm essa impressão, essa resistência dos fotógrafos mais experientes? De não se associarem, de não se envolverem com uma associação? Ainda existe muito isso? Menos do que gostaríamos. Né? mas tem muito. Infelizmente tem. Porque muitas vezes, o que acontece muito, por exemplo, quando migrou do analógico para o digital, muitos fotógrafos acabaram ou parando no tempo, mesmo que não pare com a fotografia, parando no tempo, e os poucos que começaram a se atualizar. Então, desses poucos, muito poucos entram numa associação, se interessam pela associação. Legal. Gente, nós estamos terminando o nosso primeiro bloco. Vocês veem que tem um farolzinho lá, a luz vermelha fica lá piscando, e é a hora que a gente tem que encerrar o nosso primeiro bloco. Pessoal do Face, eu encerro o primeiro bloco aqui do Cultura Visual. A gente continua com a conversa com eles aqui. Vocês assistem na íntegra, terça-feira, às 15 horas, na Rádio Mega Brasil Online. E na outra segunda-feira, que eu não sei a data exata aqui, eu não sei fazer conta rápido, vai para o canal do YouTube da Rádio Mega Brasil Online. Gente do Face, obrigado. Até a próxima. Tchau, tchau. E a gente volta já. Elas me perseguiam. Falavam mal do meu cabelo, das minhas roupas, do jeito que eu falava, da cor da minha pele. E eu pedia para parar. Mas não adiantava de nada. Fiquei tão desanimada que eu parei de cuidar de mim. E eu comecei a me cortar. Então, quando eu descobri que perdi ajuda não era vergonha nenhuma, eu fui lá. Aquilo era bullying. E tinha que parar. Então, eu fui até a direção da escola, porque eu sabia que eles podiam me ajudar. Eu contei tudo pros meus pais. E eles falaram que se isso acontecesse de novo, era pra eu falar. Para com isso. Eu não gosto. Isso não tem graça nenhuma. Depois que eu pedi ajuda, a direção resolveu e os meus pais também.
E eu nunca mais passo por isso de novo. Respeito é bom e todo mundo gosta. Já o bullying é péssimo e não tem espaço para ele. Oi, pessoal, estamos de volta com Cultura Visual no nosso segundo bloco com a turma da Fototec. E esses meninos da Fototec? eu não sei porque eles dão risada. Todo mundo aqui é garoto. Só é só bastante cabelo. É charme, é. É moda agora, né? A gente estava falando um pouquinho de como começou a Fototec e a gente estava entrando já numa questão dos associados e o que, que ela oferece. Agora, eu achei muito legal, a gente estava nesse final de semana passado, numa ação que o Marco Aurélio e a Adriana fizeram lá na Casa das Rosas. Como é que a Fototec foi parar lá? Porque vocês estavam fazendo toda a operação de entrega de uma fotografia de quem era fotografado lá, né? Sim. Não vou nem mostrar essa daqui que o Pena fez de mim, não vou mostrar. Bom, foi o eu achei muito legal. Através do Ignacio. Tá. Ele foi convidado pelo Marco. E aí ele indicou, a Adriana me ligou. Então foi um prazer lá, ir para lá e... Agora, o equipamento é de vocês? Porque o que a Fototec estava fazendo lá no fim de semana? Era uma ação que era de doação de agasalho, aí tinham vários fotógrafos bacanas que faziam um retrato seu... E eles estavam imprimindo. Você saía de lá com uma foto impressa, né? Eu achei muito bacana, porque se não é aquela coisa, depois eu te mando, tal negócio. Mesmo que eu receba, a foto vai ficar dentro do computador, né? Ali vocês estavam imprimindo papel. Mesmo para a pessoa levar para casa, né? No computador é arquivo, né? Foto de verdade é foto no papel. É. E como é que o equipamento de vocês? Esse equipamento é nosso. Que legal. Aí a Fototec patrocinou, porque deu papel, dos insumos. Mas nós fomos lá para imprimir. Tem todo um trabalho um dia inteiro lá para imprimindo, né? É porque era muita gente, eram 10 fotógrafos e fazendo muita foto. E assim, o que a gente conseguiu entregar na hora, entregou terça-feira lá. Mas conseguiu fazer mais de 200 fotos lá no dia. E esse é um papel que vocês acham da associação mesmo? Assim, porque eu acho que tem tudo a ver. Porque papel social. Exatamente. Sim. Você está participando de uma ação social e ajudando... Ao trabalho dos fotógrafos que estavam lá também doando o tempo deles e tal. É, porque lá o fundo todo era a doação do agasalho. E com certeza, para quem vai lá receber a foto na hora, é muito legal. Porque as pessoas hoje quase não imprimem mais foto. É. Dentro dessa mesma ideia, nós fazemos todo ano uma fotografia de um casamento comunitário. Lá no CTN. Centro Tradicional Nordestinos. Ah, eles casam lá pelo mês de setembro, outubro, de 90 a 100 casais num dia só. E aí nós vamos lá, uns 10, 12 fotógrafos, e fazemos foto de todos eles, e depois damos as fotos. É mesmo? Então mas é muito legal. É tipo um álbum, ou vocês ampliam? Por enquanto ele está mandando digital. Tá. Está mandando para o CTN e eles entregam. Mas a gente já está pensando em fazer isso no papel. Quantos casamentos? O outro foi 98. 90, sim. Nossa, no sábado à tarde, sim. Começa lá por uma hora, vai até umas 5, 6 horas da tarde. Quer dizer, são quase 100 pessoas. Quer dizer, 200 pessoas. 100 casais. Só casais. Já é uma festa de casamento com 200 pessoas. Fora os convidados. E sendo que é um casamento comunitário e a maioria já tem filho, inclusive, está casando porque não teve condição de casar legalmente e tal. Então é muito interessante, já faz 4, 5 anos que nós fazemos as fotos. Que legal. É um trabalho muito interessante. Gente, isso é uma coisa que a associação tem que começar a mostrar, né? Bastante. Não, pois é. É interessante. Porque... E assim, eu acho que é uma oportunidade também quem vai fazer de participar. Lógico. E voltando um pouco nos benefícios, nós temos também, por exemplo, agora a gente vai fazer uma casa fototec em Paraty. Paraty em Foco. A gente faz também Tiradentes todo ano. Então a gente aluga uma casa lá, leva gente para fazer palestra, para fazer oficina. Montamos exposições, faz uma exposição dos associados. E assim é uma chance do associado também ter sua foto mostrada no festival, que se não fosse a Fototec era muito difícil. Então eu acho que isso é uma coisa muito bacana. Até com a turma lá de Amparo, a gente estava conversando justamente, falando mais sobre o lado dos fotoclubes e tal. Dos fotoclubes, estava conversando com o Reginaldo agora, dos fotoclubes começaram a fazer uma coisa mais ou menos como essa. Entre eles, um fotoclube fez uma exposição X,
e que essa exposição itinere pelos outros fotoclubes. Sim, até para os fotógrafos ficarem conhecidos, para as pessoas conhecerem outros trabalhos. É, e eu acho muito legal essa iniciativa da Fototec de ir para um festival desse e fazer um trabalho. A gente desse. Foi para Tiradentes ano passado. Foi uma exposição com a curadoria do Clício. Tá. E depois fomos para o Interfoto Itu ano passado. Uhum. A gente estava com as fotos lá. No Museu da... Museu da Energia. Da Energia. É. Então, e a gente já levou isso para Santos. Então, a gente também anda com essa exposição. Isso é muito importante. Eu acho que é muito importante para as pessoas conhecerem a associação. Para conhecerem os trabalhos de outros fotógrafos que as pessoas eventualmente não conheçam, né? E para o fotógrafo também mostrar seu trabalho. Lógico. Que é interessante. Lógico. Quer dizer que, então, a ideia é que isso daí comece a rodar o Brasil inteiro. É. Já fizeram exposição também no museu da cidade do Recife, uma exposição bem grande lá em Recife. Ah, sei de lá, né? Mas lá tem um pessoal bem atuante, o pernambucano trabalha muito nessa área. E fizemos uma exposição muito legal lá também. Fizemos em Minas. Então, assim, esse negócio de exposição é legal porque é uma oportunidade do fotógrafo mostrar o trabalho. Que nem sempre é o trabalho dele comercial, sim, mas é o trabalho autoral que ele coloca. É, e o que é bacana de ver, porque aí vem todo lado da bagagem dele. É. Aí é uma coisa mais da essência dele como fotógrafo do que o comercial, que é uma encomenda. Ao mesmo tempo, a gente já fez um convênio com o Sebrae e deu um curso de gestão para fotógrafo. O Sebrae preparou uma grade específica para fotógrafo. O fotógrafo precisa mesmo. E agora estamos também com uma parceria com um advogado especializado em direito autoral que realizou um curso. É. O primeiro foi lá no Recife, vão ter mais dois ou três. Mais três aqui em São Paulo, Minas e no Rio de Janeiro, exatamente. Falando sobre direito autoral para fotógrafos. E associado também tem a consultoria, né? Então, qualquer... Os associados, nesses cursos, eles vão sem pagar nada. Sem pagar. Paga uma taxa não mais... pagam. Não paga nada. A princípio, não paga. Que legal, que bacana. Vez ou outra, que for um curso mais caro, ele paga 30%. E a associação está sempre nos principais festivais? Está. Já faz uns 5, 6 anos que a gente tem ido, tanto em Tiradentes como em Paraty. E aí está pensando, agora tem o lá do Nordeste, lá da Bahia, como é o nome? Festival dos Sertões. Está precisando ir para lá. Acho que o Marcelo Greco foi curador ano passado, ou fez seleção de alguma coisa. O ano anterior, quem foi que está atuando? Lá do Tibério, sei. França. Uh-huh. Que já foi presidente da Fototec antes dessa gestão. E ele parece que é o curador de lá também. Mas a gente pensa em participar lá. Assim, distribuir para que... Divulgar fotografia, no fundo é isso. Tá. Qual é a maior dificuldade que a associação enfrenta hoje? Ampliar a rede de associados. Ampliar a rede e gente para participar na diretoria. É muito difícil. Tá. Tudo. Não, é porque ninguém muitas quer dar vezes, a mão na massa. A gente já está... Por exemplo, a gente está começando agora o segundo mandato. Mas seria legal que tivesse outra equipe para renovar e tal. É. Mas isso é uma dificuldade. E tem uma eleição? Tem eleição. E aí, se não aparece uma outra mas, chapa, vocês vão continuar. Chapa hoje. A gente queria que tivesse mais chapas, mas é difícil. Então, assim, nunca houve problema e tal, mas a dificuldade é ter gente, não é muita gente. Tem uma sede? Tem uma sede. Aonde é? Aqui na Viaduto Dona Viaduto Paulina. Viaduto Dona Paulina, aqui no centro. Próximo. É. Próximo a João Mendes. É um mini estúdio, uma sala pequena, mas faz reunião lá. E assim, todo mês agora está começando, vai ter uma reunião, você inclusive já está convidado, opa, já falamos com você. Obrigado, eu vou ter que me associar. Não, vou fazer uma palestra falando da mobigrafia. Não, isso daí vocês contem comigo. Esse mês agora a gente já vai marcar a data para o Alcir Lacerda fazer a palestra dele. Legal. Então, todo mês vai ter uma palestra e é interessante. Cara, a gente podia mais para frente. O Edir Sabino. Ah, o Edir? Isso, o Lambi Lambi. Assim, é educado lá de Recife. Quando que ele vai lá? O Lambi Lambi? Estamos marcando a data agora, estamos fechando a data. Está acertada agora. Ah, que legal. Ah, quero ouvir ele falar. Então, vamos ver o que ele tem para falar. Tem muita coisa boa para falar. Uma coisa que é muito importante, muitas vezes a gente até. Existe um certo preconceito de falar. É que é uma vantagem financeira da Fototec. É que ela tem um convênio com o seguro. Tem uma apólice de seguro, de equipamento. Quer dizer, já tem 8 anos essa apólice. É uma apólice coletiva. E essa apólice, por ser uma apólice já mais antiga e com um número baixo de sinistro, nós temos a menor taxa do mercado, 3%. Gente, vocês estão ouvindo isso. Eu acho que tem... internacional.
Cara, eu acho que... Então, se a pessoa tiver 10 mil de equipamento, 15 mil, ela já paga a anuidade da Fototec e tem lucro. Só a diferença de qualquer outra seguradora. Então, gente, eu acho que assim, as associações, quando elas são bem formatadas, bem trabalhadas, com uma gestão honesta, justa, coerente, sempre vale a pena. Sempre vale a pena, porque os benefícios são sempre maiores do que o que a gente coloca lá de contribuição, né? Não, pois é, com certeza. Nesse é uma coisa, assim, concreta. Porque eu falo, né, tio, cara, tudo você pode questionar, mas esse não. Se você colocar 15 mil lá no seguro, a vantagem que você vai ter no pagamento é maior do que a anuidade da Fototec. Então, bem. Assim, é uma matemática pura. Pura, né? Pura. Ali, 2 mais 2 é 4. É 4. Então, além de tudo que pode ter vantagem, esse é uma vantagem muito concreta. Muito legal. Muito, gente, estamos terminando o nosso segundo bloco. Daqui a pouco a gente volta com mais Fototec aqui com esses dois garotos que estão aqui comigo. Até já, pessoal. Desconto Amigo, ficou muito mais econômico você participar dos eventos da Mega Brasil. E o que é melhor, você pode compartilhar essa promoção com as pessoas do seu relacionamento e assim todos ganham. Veja como é fácil. Você indica 5 pessoas do seu relacionamento para participarem de um evento Mega Brasil. Relacione nome e e-mail válidos. Ao fazer isso, você ganha automaticamente um desconto de 10% na sua inscrição naquele evento. Se uma das pessoas que você indicou fizer a inscrição no evento, ela ganha automaticamente um desconto de 15% na inscrição. E quer saber o que é melhor? O primeiro de seus amigos que fizer a inscrição no evento garante a você mais 10% de desconto válido para o próximo evento realizado pela Mega Brasil. É ou não coisa de amigo? Com o Desconto Amigo da Mega Brasil, você ganha e seus amigos também ganham descontos especiais nos nossos eventos. E aí, bora se inscrever? Desconto Amigo da Mega Brasil. Quem indica, amigo é. Oi, pessoal. Estamos de volta com Cultura Visual. Nosso terceiro bloco com os meninos da Fototec, o Clóvis e o Felipe. Bacana. Bom, a gente já falou um pouco de tudo da Fototec e agora fora do ar aqui a gente estava conversando um pouquinho da estrutura e dos associados e de novas possibilidades. Até ofereci um pouco alguma coisa da mobigrafia, mas isso é mais para frente, a gente vai ver com calma. Meninas, me digam uma coisa. O que, que vocês pretendem daqui para frente com a Fototec? Quais são os planos? O que, que vocês estão aí construindo, se já pode falar em alguma coisa. E depois a gente vai falar como é que as pessoas podem se associar. E eu vejo assim, se a gente fizer uma parceria com a Mobigrafia, a gente tem um campo enorme aí, né? Não, quem sabe um fabricante de celular vem apoiar vocês e dar desconto para a social. Vocês não têm preconceito, né? De jeito nenhum. De forma alguma. Capitalista. Bom, eu acho assim, a grande dificuldade, eu acho que em geral, e da Fototec, é divulgar a Fototec. Nós temos a experiência de 2 anos para cá, que nós começamos, quando o Felipe começou a trabalhar mais intensamente na área de comunicação, de divulgar um pouquinho mais. Mas a gente chegava, por exemplo, nas casas Fototec em Tiradentes e Paraty, 99% das pessoas que chegavam lá não conheciam a Fototec, não sabiam o que era a Fototec. Então, nós começamos... É o mesmo problema que eu tenho com a mobigrafia. Começamos os 2 anos para cá. 2 anos para cá, 1 ano e meio, né? A fazer um trabalho mais consistente. Mídias ainda sociais. Assim, arrumando uma pessoa para ajudar, porque a gente não tem condição de fazer um post todo dia, dar conteúdo, etc, etc. Além da nossa, do nosso voluntariado, da nossa doação para a associação, a gente tem a nossa vida profissional e pessoal em paralelo. Tem também, que né? tocar, essa não pode abandonar, né? Então, por exemplo, aqui hoje a gente está tendo uma oportunidade muito grande com você de divulgar a Fototec, mostrar o que ela é, o que ela faz, como é que funciona, qual o benefício que o fotógrafo vai ter entrando na Fototec. Então, o nosso plano agora, imediato, é aumentar essa divulgação, ter parcerias com a sua, por exemplo, para que amplie os horizontes, tanto nosso como de quem vier junto com a gente. Legal. E aumentar as parcerias.
que a gente já tem. Algumas bem interessantes, né? Com a Digipix, com o seguro. Então, quais são os parceiros da Fototec, assim, os que são os mais atuantes ali dentro, vai. Digipix, vocês já comentaram, aí tem essa empresa de seguros. Empresa de seguros, que tem uma policy de seguro. Temos impressores, Fanart, tá. Tem o Clício, que dá desconto, tem aqui, tem Recife, é a... Qual é o nome da empresa que era? Poxa vida. É bom, é um impressor lá em Recife. E tem alguns serviços, então, que o associado pode se beneficiar do desconto. Tem Belo Horizonte, com a Pedro Cine Foto lá, que imprime pra gente. E temos várias parcerias com, por exemplo, escolas de fotografia. Escolas de fotografia. Impressores tem o Lamadeira também, né? Lamadeira, interessante. Lamadeira tá dando 30% de desconto associado à Fototec. Tá. Então é um trabalho interessante deles que fazem a apresentação da fotografia na madeira. Você comentou sobre divulgação e você tocou num ponto. Outro dia me perguntaram sobre escolas de fotografia. Cara, eu lembrava das escolas de, sei lá, 15, 20 anos atrás, que eram poucas, assim, que eram importantes, mas eu não sei nem se essas existem ainda. Então, tem gente que hoje, até por conta da questão do celular, a pessoa, quando pega o gosto, ela quer aprender a fotografar. E aí é que ela busca uma escola. E eu não lembrava o nome de escola, você acredita? Pois é, a gente tem uma parceria com a Contraste. Contraste, olha aí, gente, olha lá. Tales, olha os nomes de escola. E estamos procurando. Então, tem uma lá em Belo Horizonte, que está montando agora com o Guto Muniz, e que também a gente está conversando na parceria. Mas assim, o interesse nosso é que a pessoa se... E fazemos também workshops próprios. Tá. Vocês lá na própria Fototec. Na própria Fototec. A gente chama alguém e junta um grupo. E aí quem não é associado paga uma taxa menor e quem não é geralmente não paga. Isso tem uma frequência? É todo mês? É duas vezes por mês? Não, o workshop a gente faz uma média de uns 4 por mês, a cada 3 meses. Tá. Porque é 4 por ano. 4 por ano, desculpa. A cada 3 meses. E tem essa palestra que é mensal. Tá. Então, essa palestra é interessante. Sempre na sede da Fototec. Sempre na sede. Isso em São Paulo. Em Recife também tem essa palestra todo mês. Eles chamam um fotógrafo, chamam alguém... Ele falou que fala que todo mundo acha que ele disse. Por quê, né? Por quê? Não, porque o pessoal lá também trabalha, a gente tem que divulgar. É uma associação nacional. Tá. Então, a gente tem interesse em divulgar ela. Sim, lógico. Não, faz todo sentido. É isso mesmo. As vantagens são para todos. Tá. E alguma coisa que a gente faz, a gente lançou agora a Fototec TV. Um canal no YouTube de entrevistas com associados, com fotógrafos, com pessoas que não são fotógrafos, mas que a sua profissão impacta diretamente no fotógrafo, como um ortopedista, né? O cara passa o dia inteiro ali sentado, tratando imagens, está numa carregando posição desconfortável, a cadeira errada, então está carregando peso, mochila torta nas costas. Então, olha que vamos legal. Buscar essa forma de... O fisioterapeuta vai dizer... É um canal no YouTube, Fototec no YouTube. Fototec TV. Puta, que legal, que bacana. Lançamos agora em março. O Cristian foi o primeiro como fundador e tal. E aí a gente, a cada mês, lançamos a mina do seguro, falando como é que funciona, o que pode fazer, o que cobre, o que não cobre. Inclusive, a gente quer convidar você para gravar, viu? Opa, não, pode ir. Falando da monografia. A gente vai, eu preciso treinar mesmo antes para ver se eu falo direitinho lá. Hoje em dia tem muita gente trabalhando com o celular. Tem. Como profissional. Por exemplo, eu mesmo é faço algumas coisas que eu fotografo e pego takes com o celular. Com o celular na mão. Tem o estabilizador. E fica muito legal. Não, acaba funcionando. É uma câmera, né? É o que eu falo, gente. Dependendo de qual é a finalidade, o melhor equipamento é o celular. Não é sempre. Assim como não é sempre que eu vou usar um filme, ou uma câmera de uma DSLR, ou uma Hasselblad médio formato, uma Sinar menos ainda. Mas assim, o celular, para muita coisa hoje, não funciona. Se eu for usar só na rede social... O fotógrafo sabe disso, porque mesmo que... Por exemplo, tem clientes que eu vendo a filmagem. Tá. Um minuto, dois minutos, um clipe do aniversário infantil. Mas mesmo que eu não queira vender, eu quero divulgar meu trabalho depois, fazer um make-off do meu trabalho mesmo. Sim. Então eu faço, entendeu? Então, uma palestra sua, por exemplo, uma conversa com você é interessante. Não, conta comigo. Porque o fotógrafo tem que estar juntando. Hoje em dia é imagem. Nós mudamos o nome da associação, que era Associação de Fotógrafos Fototec. Agora é Associação de Fotógrafos e Cinegrafistas Fototec. Genial. Porque genial. A imagem hoje é uma coisa só. Não, gente, isso é muito importante o que vocês estão falando. Porque
o cara hoje, ele tem essa necessidade de entender um pouco de cada coisa ali. Não é só a fotografia, ah, não vou filmar. Se eu for trabalhar, e, gente, e se a gente for ver, as redes sociais hoje promovem muito mais o vídeo do que a fotografia. Muito mais relevância, muito exatamente. Mais sensação. E os canais, as plataformas, Instagram, Facebook, YouTube, todos. O IGTV, né? É, o IGTV, todos eles estão trabalhando. É incrível porque a gente coloca um vídeo lá, é pelo menos 5 vezes maior audiência. Exatamente, mas isso é proposital. A própria plataforma promove mais o vídeo, porque é interesse deles. Sim. Então, hoje, se eu quiser uma visibilidade maior, eu vou usar um vídeo e não só uma fotografia estática. Exato. E principalmente para quem trabalha, e hoje as redes sociais são um veículo de comunicação, a gente tem que entender isso. É muito legal vocês estarem olhando dessa maneira, porque normalmente o que a gente vê? Os fotógrafos fechados. E até dentro de cada nicho profissional, né? Uma semana atrás eu estava discutindo com um cliente uma forma de trabalhar vídeo produto no site do cara. Exato. De ter só a foto estática, de ter algum. Entre as imagens tem um videozinho mostrando uma descrição do produto. Lógico, não, faz tudo. Hoje a gente tem que repensar essa nova forma de trabalhar, né? Porque não é mais só a fotografia. Eu já orcei há duas semanas atrás aí um trabalho que tinha foto, still, e tinha vídeo. Sim. Todos para a mesma campanha. Tudo para a rede social. Tudo para a rede social. Tanto as fotografias como o vídeo. Então, a gente tem que ter esse olhar e se desprender um pouco, né? Desapegar um pouco só daquela forma que a gente vinha trabalhando. E é muito legal vocês estarem trazendo essas pessoas do vídeo para dentro desse universo, né? Transformando, né? Se adequando. Como os vídeos são basicamente para a rede social, o celular dá conta. Dá conta. Tranquilo. É o que eu falo. Mas você falou dos fotógrafos fechados. Nós colocamos os cinegrafistas dentro da Fototec faz 3 anos. Mas foi uma das poucas brigas que tivemos. Porque tinha gente contra que fotógrafo é fotógrafo. Mas hoje... Gente, a gente teve até... Daqui a pouco está terminando aqui, mas só para colocar. Há anos atrás, dentro do nosso prêmio, alguém falou, não, tem que colocar uma categoria profissional. Bom, um prêmio de fotografia de celular... O que é o profissional e o que é o amador? Não existe. Não tem como dividir isso para quem usa o celular. Né? Ah, só porque o cara ganha dinheiro com fotografia, mas ele ganha não usando o celular, ele usando as câmeras dele. Então, a gente criou uma categoria que é o ensaio fotográfico justamente para diferenciar quem tem um olhar diferenciado, um pouco mais de bagagem, consegue montar uma narrativa visual. Ali sim, eu diferencio uma coisa da outra. Agora, profissional e celular no celular não existe. É mais difícil. É. Gente, estamos terminando mais um programa. Passa rápido, né? Dá tempo de falar do prêmio? Dá, lógico que dá. Pode falar. Aí depois na edição eles cortam, mas tudo bem, pode falar. A Fototec está lançando agora esse ano o primeiro prêmio Fototec de fotografia. Tá? Com categoria para associados e para não associados. Com premiação em dinheiro de R$8.000. Oxi, olha lá, pessoal. Foto lá, hein? Vou tentar, né? Vou tentar, vamos ver. Como é que é? Como é que a pessoa se inscreve? Tá. O edital no site da Fototec, fototec.com.br/concurso-fotográfico, é isso? Não, na primeira página já vai ter lá na primeira link. Página. Ótimo. Tem? Ok, baixa o edital e ver qual categoria você se encaixa ali, se é de associado, se é de não associado, se você tem interesse em se associar para participar da premiação dos associados, e enviar suas imagens. Maravilha. Quando é que encerra as inscrições isso daí? Encerra em setembro. Nós temos um caso tem um grande. Tempo ainda. Foi o Marcos Varanda que fez a convocatória. Fez um tema que, embora pareça complicado, não é. Limite extremo. Tá. Então, você pode ir lá, o limite da sujeira, o limite da beleza, o limite de qualquer cada um limite. Vai ter a sua interpretação, o seu olhar do que pode limite ser o limite extremo. E vai ser muito legal. Não, com certeza. E bacana que vocês estão fazendo prêmio em dinheiro. Prêmio gente, dinheiro. Inscrevam-se, primeiro isso lugar, daí é raro. 1.500, segundo 2.500, terceiro 1.500. São poucos prêmios que tem premiação em dinheiro, sentido, né? E até o décimo colocado, depois vai ter uma impressão, 60 por 40, Fine Art. Olha, gente, olha só. As menções honrosas. É o primeiro prêmio da Fototec. É o primeiro prêmio Fototec. E não vai ser o último, né? Porque aí tem anos pela frente. Gente, parabéns pela iniciativa e muito obrigado por terem vindo. Nós que agradecemos a oportunidade de divulgar a Fototec aqui.
É isso aí, gente. Estamos terminando mais um Cultura Visual. Semana que vem a gente volta com mais papo aqui sobre fotografia e esse mundo maravilhoso. Tchau, gente. Termina aqui o programa Cultura Visual, que traz entrevistas, tecnologia, produtos e serviços que impulsionam a revolução digital presente no nosso dia a dia. O programa Cultura Visual é apresentado pelo fotógrafo e publicitário Ricardo Rojas todas as terças-feiras, às 15h, com reapresentações às quintas, às 9h e aos sábados, às 20h. Aqui na sua Rádio Mega Brasil Online, que agora também é TV. Acompanhe o programa Cultura Visual, também com imagens, no nosso canal do YouTube. Informação, entretenimento, conteúdo exclusivo e relevante, você encontra na Rádio TV Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.